Bom dia, gurizada! Bora ganhar dinheiro! Sejam todos bem-vindos ao canal Trader Diário de um Iniciante. Gurizada, já mostrando aqui para vocês os indicadores que temos para hoje. Vamos ficar ligadinho. 11 horas tem ofertas de emprego, tá, gurizada? Aqui tem um indicador lá dos Estados Unidos. E esse das 3 aqui, para quem opera de tarde, é mais importante ainda, tá? Essa ata da reunião do FONC não vai. O que que eles vão determinar lá? Eles decidem os juros, tá, dos Estados Unidos, e o pessoal tá muito concentrado nessa divulgação dessa ata aí, para saber se o Banco Central americano vai continuar injetando lá os 120 bilhões em títulos que eles vêm injetando na economia para ajudar. Se caso eles resolverem diminuir isto, pode afetar dólar, petróleo e bolsas. Provavelmente o dólar para cima e índice para baixo, tá? Mas nas últimas atas que andou saindo, eles continuaram enrolando, dizendo que ia continuar essa mesma ladainha aí de 120 milhões, continuar injetando, né, na economia lá para ajudar no desenvolvimento. Se eles continuarem assim, não muda nada. Mas se caso retirar algum tipo de estímulo que eles andam dando, pode aumentar juros, pode aumentar a inflação e aí por diante. E aí vai afetar aí bastante pra gente, tá? Bom, ontem eu cheguei a falar ali do dólar, né, gurizada? Cheguei a dizer pra vocês que acima dos 130, né, que ele tava rompendo uma região de estrutura de baixa, ele rompeu e eu só não imaginava que ele ia subir igual um condenado, né? Mas ele subiu igual um condenado, fechou quase 2%, não fechou, né? 2% de alta ontem. Mais um pouquinho mais de 2% de alta ontem. E mostrou pra nós que ele tá com força de subida, né? Então vamos ficar ligado, tá? Vamos ficar ligado no dólar ali. Pode ser que ele suba mais ainda, tá? No índice, nós temos que ficar ligado muito com relação às. Ficar de olho na política, tá? O que tá acontecendo hoje ali, esse estresse político aí pode afetar, pode continuar afetando no índice. Graficamente, assim, o que eu vejo aqui no índice, a princípio, tá? Eu tracei até essa linhazinha de tendência aqui, que eu vou cuidar hoje de manhã. Ela vindo rompendo essa linha de tendência para cima aqui, eu começo a pensar em compra. Para venda, eu fico meio receoso ainda, tá, com o índice, porque como ele caiu bastante ontem, pode ser que caia mais, claro, mas. Regiões de resistência vai ter aos montes aqui, tá? Até tem que anotar ali depois ali as regiões que tem de resistência, de suporte, né? Para esse índice aí segurar. Certo, gurizada? Então, bom dia para vocês aí, uns ótimos ganhos e bora pra cima deles. Tchau, tchau.